A excelsa padroeira, Nossa Senhora da Conceição. Nessa noite, a nossa igreja nos convida a refletir o tema Com Maria, ser igreja em missão. E, nesse espírito de aprender com Maria a nossa missão de batizados, com muito entusiasmo e fé, fiquemos de pé para iniciarmos a celebração com o canto de entrada. Jesus Maria José. Jesus Maria José. Boa noite. Então, meus irmãos, minhas irmãs, é com alegria que nós nos reunimos para darmos continuidade ao novenário, preparação para a festa da nossa padroeira. E hoje já na oitava noite, hoje nós temos como tema da noite, com Maria, ser igreja em missão. Os responsáveis desta noite, a pastoral familiar, o conselho paroquial de pastoral e o conselho para assuntos econômicos. Os convidados da noite, o setor São Judas Tadeu, o Ministério de Música que está nos animando, Amamos Cantar.
O ofertório proposto para esta noite é material de limpeza. Nesta Eucaristia nós vamos rezar em ação de graças a Nossa Senhora da Conceição e ao Senhor do Bom Fim, por graça alcançada, a Nossa Senhora das Graças, pelos aniversários de José Edson Carneiro, Maria Liz Almeida Silva, pela união matrimonial de Antônia Rita e Francisco de Assis, Virgínia Conceição de Matos Cordeiro Carneiro. Também pelos nossos irmãos, pedindo pela saúde de Claudiana e Cláudia Souza. Também pela saúde de Renata e pelos irmãos já falecidos, Adalberto Santos Silva, Anatilde Josefina de Oliveira, 9 anos de falecida, Antônio Carneiro de Almeida, Antônio José Carneiro de Almeida, 10 meses de falecido, Antônio José dos Santos, Dário Vital de Oliveira, Francisco de Assis Almeida Leão, Grécia Maria Santiago Cedraz, 1 ano de falecida, Ivonilson de Jesus Oliveira, José Moisés Carneiro, 30º dia de falecido, Leôncio Geraldo de Oliveira, Maria Luísa do Nascimento Oliveira, 3 anos de falecida, Mauro Ferreira Silva, Núbia da Conceição Oliveira Carneiro, Regina da Paz Carneiro, Rita Juricélia Oliveira Santos, Rosália Roseli de Oliveira Silva. E nós acolhemos para presidir esta celebração, dessa 8ª noite, o nosso bispo, né, Dom Hélio. A gente agradece pela generosidade e disponibilidade, acolher o nosso convite para estar conosco, fazendo parte da festa da padroeira da nossa paróquia. Então, Dom Hélio, muito obrigado, que Deus nos abençoe nesta celebração dessa 8ª noite. Vamos acolher agora entre nós a imagem da nossa padroeira, Nossa Senhora da Conceição. Acolher a imagem da nossa padroeira, saudando com palmas. Viva Nossa Senhora da Conceição! Viva a Mãe de Deus e nossa! Viva nossa padroeira! Pai e do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Fomos acolhidos, já acolhemos também a Mãe de Jesus.
ela que foi nos dada como nossa mãe. Aqui nos colocamos, pedimos a Deus que aceite as nossas orações, aceite as intenções que foram apresentadas publicamente e também aquelas que no silêncio do coração cada um traz e coloca no altar da celebração neste dia. Aqui nos encontramos e neste começo pedimos todos a graça da misericórdia divina para que possamos participar bem desta Eucaristia. Vamos buscar o perdão cantando. Escuta, Senhor. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória a Deus. Glória a Deus lá nas alturas.
Deus que pela anunciação do anjo concedei-nos o auxílio da sua intercessão, pois cremos que é a Mãe de Deus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do profeta Isaías. Consolai o meu povo, consolai-o, diz o vosso Deus. Falai ao coração de Jerusalém e dizei em alta voz que sua servidão acabou e a expiação de suas culpas foi cumprida. Ela recebeu das mãos do Senhor o dobro por todos os seus pecados. Grita uma voz: preparai no deserto o caminho do Senhor, aplanai na solidão a estrada de nosso Deus. Nivelem-se todos os vales, rebaixem-se todos os montes e colinas, endireite-se o que é torto, e alisem-se as asperezas. E a glória do Senhor então se manifestará, e todos os homens verão juntamente o que a boca do Senhor falou. Dizia uma voz: grita, e respondi: o que devo gritar? A criatura humana é feno, toda a sua glória é como flor do campo. Seca o feno, murcha a flor, ao soprar o Senhor sobre eles. Sim, o povo é feno. Seca o feno, murcha a flor, mas a palavra de nosso Deus fica para sempre. Sobe a um alto monte, tu que trazes a boa nova a Sião. Levanta com força a tua voz, tu que trazes a boa nova a Jerusalém. Ergue a voz, não temas. Dize às cidades de Judá: eis o vosso Deus. Eis que o Senhor Deus vem com poder. Seu braço tudo domina. Eis com ele sua conquista. Eis à sua frente a vitória. Como um pastor, ele apascenta o rebanho, reúne com a força dos braços os cordeiros e carrega-os ao colo. Ele mesmo tange as ovelhas mães. Palavra do Senhor. Graças. Olha e vede, o nosso Deus vem com poder. Olha e vede, nosso Deus vem com poder. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, cantai ao Senhor Deus, ó terra inteira. Cantai e bendizei seu santo nome, dia após dia anunciai sua salvação. Olha, Deus vem com poder. Manifestai a sua glória entre as nações.
e entre os povos do universo seus prodígios. Publicai entre as nações, reina o Senhor, e os povos ele julga com justiça. Olha e vede, o nosso Deus vem com poder. O céu se rejubila, exulte a terra, aplauda o mar com o que vive em suas águas. Os campos com seus frutos rejubilem, e exulte as florestas e as matas. Olha e vede, nosso Deus vem com poder. Na presença do Senhor, pois ele vem, porque vem para julgar a terra inteira. Governará o mundo todo com justiça, e os povos julgará com lealdade. Olha e veja, o nosso Deus. Esteja convosco. Ele está dentro de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: que vos parece? Se um homem tem 100 ovelhas e uma delas se perde, não deixa ele as 99 nas montanhas para procurar aquela que se perdeu? Em verdade, eu vos digo,
Se ele a encontrar, ficará mais feliz com ela do que as 99 que não se perderam. Do mesmo modo, o Pai que está nos céus não deseja que se perca nenhum desses pequeninos. Palavra da salvação. Reverendíssimo Padre José Carlos, saúdo os demais sacerdotes, caríssimos irmãos e irmãs que estão celebrando conosco aqui na matriz de Nossa Senhora da Conceição, saúdo aqueles que nos acompanham pelas redes sociais. Cada noite de preparação para a festa de Nossa Senhora da Conceição, significa um lançar de luzes, de bênçãos sobre nossa vida. Cada noite é uma oportunidade de nos encher dos favores de Deus. E hoje somos impulsionados com o tema Com Maria, ser igreja em missão. Eu vi um escrito no documento de Aparecida, da Conferência de Aparecida, no número 269, que diz: Maria é a grande missionária, continuadora da missão do seu filho e formadora de missionários. Por isso, é bem louvável o tema Com Maria, ser igreja em missão. Ela é missionária, formadora de missionários, e acompanha com a sua intercessão os missionários. O Papa Bento XVI, num discurso em Aparecida, no ano 2007, chegou a dizer: Maria Santíssima é para nós escola de fé, destinada a nos conduzir, a nos fortalecer no caminho que conduz ao encontro com o Criador do céu e da terra, ao encontro com o seu Filho. Aqui chegamos ao encontro de Cristo, provocados pelo conduzir da mãe de Jesus. Ela conduz a Cristo, ela conduz a Deus. Quando olhamos para o agir de Nossa Senhora da Conceição, somos provocados a dizer: não é possível algum devoto de Nossa Senhora que não seja também missionário. Então, cada devoto de Nossa Senhora, ao olhar para o exemplo dela, não dá para ser devoto sem ser missionário também. Recordamos alguns fatos que nos provocam a agir como missionários. Maria, grávida pelo poder do Espírito Santo,
partiu apressadamente. Ela se tornou missionária, assumiu o jeito de ser de Deus que vai ao encontro. Este ano nós estamos celebrando o ano vocacional e aqueles discípulos que encontraram Jesus se levantaram e se colocaram a caminho. Depois do encontro com Jesus na Eucaristia em cada noite, do encontro com Jesus no dia da celebração da solenidade de Nossa Senhora, cada um deve sair, se colocar a caminho. Nossa Senhora, cheia da presença de Deus, se colocou a caminho, foi prestar um serviço. Cada um que aqui chega, a cada noite se preenche mais de Deus, deve sair, se colocar a caminho em vista do bem do próximo. Continuamos olhando o exemplo de Nossa Senhora nas bodas de Caná. Ela coloca também aquelas pessoas no encontro, no contato com o seu filho. Jesus Cristo confiou a seus discípulos, representado por João, o dom da maternidade de Maria, que brota da cruz. Quando eu vi a entrada da imagem de Nossa Senhora, aquela procissão, lembrei-me desta frase, e desse momento em diante, o discípulo a recebeu em sua casa. Nós recebemos a Mãe de Jesus nesta casa de oração e principalmente na casa de nossa vida. Daquela hora em diante, daquele momento de encontro, então acolhemos a Mãe de Jesus em nossa vida. Maria estava presente no cenáculo como discípula, quando desceram sobre os discípulos chamas de fogo, quando desceu o Espírito Santo e colocou aquela igreja nascente em movimento. É a Mãe de Jesus, a intercessora que está presente conosco, com os filhos e filhas de Deus em oração. Ao longo da história, Maria se faz presente, animando a missão, com suas aparições em Guadalupe, Aparecida, Lourdes, Fátima. Ela atrai multidões para a comunhão com Jesus e sua igreja, como experimentamos muitas vezes nos santuários, nos templos dedicados à Nossa Senhora. Então ela atrai multidões para a comunhão, para o contato com o seu filho. Desde o dia 29, algumas paróquias já começaram bem antes, que fazem uma movimentação antes. Nossa Senhora vem chamando pessoas em diversas partes de nossa diocese para o encontro com Cristo. A palavra de Deus no texto do Evangelho, a parábola da ovelha perdida, é uma exortação, orientação, a partilha do perdão, a partilha da alegria. Deus concede aos pecadores o perdão, para que possam também oferecer a outros. Mateus insere a mesma parábola no discurso eclesial, no contexto de outras orientações.
como tornar-se pequeno, estar disponível para acolher, cuidar dos que vacilam na fé. É interessante na parábola que nós ouvimos hoje, Mateus não põe diretamente Deus à procura da ovelha perdida, mas quem procura é alguém representando a comunidade. Se um homem tem 100 ovelhas e uma delas se perde, não deixa as 99 nas montanhas para procurar aquela que se perdeu? Então, eu gostaria de destacar esta parte. A ovelha é procurada por um homem. Não coloca aqui Deus procurando, não coloca aqui Deus é o bom pastor. Se um homem tem 100 ovelhas, uma se perde, ele vai à procura dessa ovelha. O que isso significa? Significa a atenção de Deus, o cuidado de Deus, através da comunidade, através das pessoas que formam a comunidade. É aquele homem, é alguém que vai à procura da ovelha. Nós temos a solicitude, a atenção da comunidade, que torna visível o rosto de Deus à procura de quem esfriou na fé, à procura de quem parou na caminhada de fé, à procura de quem está à margem da comunidade. Então, cada um que aqui chega, que tem esse encontro com Deus, tem esta missão de ir à procura. Por isso que a cada noite se diz, veja mais alguém para participar, chame mais alguém para rezar, convide mais alguém para participar dos momentos da novena. Então, são formas diversas que Deus usa para ir ao encontro daqueles que pararam na fé, que estão à margem do caminho, que estão fora do grupo. Deixar as 99 para procurar uma perdida parece uma loucura, mas isto serve para mostrar a loucura de Deus. Ele é capaz de tudo para que os seus filhos não se percam, para que os seus filhos não fiquem no esquecimento. Esta não deve ser guiada por critérios de eficiências. A procura de Deus é diferente. O resultado da procura, da busca, não é garantido automaticamente. O fato de buscar não quer logo dizer que vai conseguir. O Evangelho fala, se ele a encontrar, aí vem a sequência, né? Se ele a encontrar. Então você vai buscar, você chama. Não quer dizer que vai logo conseguir, né? Que vai logo conquistar a pessoa. Se ele a encontrar, né? Se ela aceitar. Então, o importante é a comunidade ir à procura da ovelha perdida. Muitas vezes na vida experimentamos as alegrias de sermos alcançados por Deus, consolados por Deus. Esta experiência deve incentivar-nos também a levar o consolo de Deus, mostrar que Deus sempre acrescenta. Então, pelas vezes que fomos favorecidos,
somos incentivados a procurar outras pessoas para que experimente também os favores, os benefícios de Deus. Então, tudo isso nós podemos realizar a partir de um olhar para a mãe de Jesus, porque ela assim fez. Não se fechou, foi sempre nesse estado de abertura para as pessoas terem o contato com o seu filho. O Papa Francisco usa muito uma orientação que ele diz assim: devemos sair da autorreferencialidade, sair do fechamento de nós mesmos e a procura, e proclamar, sair para proclamar as maravilhas de Deus. Foi isso que Nossa Senhora fez. Por isso é louvável, salutar o título, né? Com Maria ser igreja em missão. Não vamos sozinhos, vamos com essa grande mãe, a mãe de Jesus e nossa. Que Deus nos dê a graça e Nossa Senhora da Conceição nos ajude para que possamos ter cada vez mais um olhar de disponibilidade a exemplo de Maria e sairmos para proclamar as maravilhas de Deus através do bom agir. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Continuamos pedindo a intercessão de Nossa Senhora, agora com o cântico da Ladainha. Por nós, ó Maria, rogai.
rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Irmãs, para que possamos oferecer um sacrifício que seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Ó Deus, o mesmo Espírito Santo que trouxe a vida ao seio de Maria, santifique estas oferendas colocadas sobre o vosso altar.
por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graça sempre em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, na festa de Nossa Senhora da Conceição, celebrar os vossos louvores. A sombra do Espírito Santo, ela concebeu o vosso Filho único, permanecendo virgem, deu ao mundo a luz eterna, Jesus Cristo, Senhor nosso. Por ele os anjos cantam a vossa grandeza, os santos proclamam a vossa glória. Concedei-nos também a nós, associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo. Vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus, tendo pão em suas mãos, olhou para o céu, deu graças, partiu o pão e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos vossa vinda. Recordamos, ó Pai, neste momento a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, o corpo e sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo,
para sermos um só povo em seu amor. Protegei vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé e na caridade. A Dom Hélio, que é bispo desta igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, os apóstolos e todos os santos e santas, que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade, e aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços, acolhei-os que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós que agora estamos reunidos e somos povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Prossigamos com os louvores a Deus, chamando-o de Pai. Pai nosso que estás nos céus, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos une. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de Provai e vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Somos todos
todos convidados ao banquete do amor. Somos todos convidados ao banquete do amor. Na casa de Maria receber nosso Senhor. Na casa de Maria receber nosso Senhor. Da Eucaristia, venha, vamos honrar e partilhar com alegria. Venha, vamos honrar, participar da Eucaristia. Recebemos com alegria. Nossa fome de justiça e de amor. Que sacia nossa fome de justiça e de amor. Venha, vamos comungar e partilhar com alegria. Venha, vamos comungar, participar.
Oremos. Senhor nosso Deus, a comunhão nos vossos mistérios, manifeste em nós a vossa misericórdia e nos salve pela encarnação do vosso Filho, ao festejarmos cheios de fé a sua mãe. Por Cristo nosso Senhor. É com o coração cheio de alegria, por essa oitava noite do novenário, que queremos agradecer a Pastoral Familiar, CPP e CEPAI, responsáveis pela liturgia do dia. Obrigado ao Sertor São Judas Tadeu, convidados desta noite. Ao Ministério de Canto, Amamos Cantar, que abrilhantou a nossa celebração, ajudando-nos também a rezar. Aos ministros e coroinhas que serviram nesta noite, o nosso muito obrigado. Nossa gratidão à família de Ângelo e Teó Almeida por ter acolhido a imagem de Nossa Senhora em vossa casa. Que Nossa Senhora abençoe e proteja a família de Ângela e Teó Almeida. Nossa gratidão aos padres que co-presidiram conosco hoje, o Padre Denivaldo, Padre Sebastião, Padre Ari, Padre Lindomar e Padre Carlinhos. E ao religioso Islã. Ao presidente dessa celebração, Dom Hélio, por essa belíssima celebração. Que Nossa Senhora interceda a Deus por sua vocação e missão. Em nome de toda a comissão, receba uma singela lembrança. Olha aqui, Festa da Padroeira 2022, Riachão do Jacuípe. Bem, obrigado. A família de Isabel Ferreira e Simão Tadeu,
que hoje acolheu aos nossos padres o nosso muito obrigado. E, por fim, nossa eterna gratidão a todos os paroquianos, os que estão aqui presentes e também os que nos acompanham através das redes sociais de nossa paróquia. Para as nossas transmissões, estamos tendo o total apoio da Rádio Gazeta FM nas pessoas de Beto Silva e Rui. A eles, o nosso muito obrigado. Que possamos permanecer sempre no amor de Maria. Aproveito para reforçar o convite para a nossa quermesse, com deliciosos pratos, e temos como atração, para animar nossa noite de hoje, os Malvadinhos do Forró, e teremos também uma apresentação do coral Sonoritá. Amanhã, o nosso ofertório será produtos de higiene pessoal e a imagem sairá da residência de Isabel Ferreira, no bairro da Caixa d'Água. Se encontra aqui em frente ao altar uma caixinha para doações, caso a Assembleia queira contribuir para a nossa festa. Pedimos a todos que amanhã tragam uma vela para a igreja. Nos encontramos na quermesse. Boa noite. Na casa de Isabel e Simão Tadeu. Não é, Hugo? Paz e bem. Nos encontraremos daqui a pouquinho lá na quermesse. Muito bem, nós estamos chegando então ao final da nossa caminhada do novenário. Amanhã já chegaremos à nona noite. A comissão diz que está assim cansada, mas já com saudade da festa, né? Ficando com saudade. Então, essa caminhada, Dom Hélio, que nós começamos, na verdade, aqui na paróquia, do dia 25 de setembro. A imagem de Nossa Senhora, essa que está entrando todos os dias, ela peregrinou, saiu daqui no dia 25 de setembro, peregrinou por todas as comunidades da nossa paróquia, que são bastante, né? Então, todas as comunidades rurais. Ainda uma comunidade lá da paróquia de Serra Preta, que já é arquidiocese de Feira, pediu também, desejou e ela passou por lá. E depois, chegando aqui, passou por todas as comunidades aqui da cidade, por todas as capelas. E nessa semana está indo cada dia para uma família, né? E retorna no dia seguinte. Então, uma caminhada já de longas datas nessa sensibilização dessa espiritualidade mariana na nossa paróquia. Amanhã, como disse, nona noite, o tema proposto para a noite é Com Maria, ser igreja que encultura o Evangelho, triunfo do amor de Cristo. E os responsáveis da noite é a Renovação Carismática Católica, o Terço dos Homens. Os convidados, o setor São Tiago Menor. E o Ministério de Música que vai animar a noite, Vozes de Anjos. Os anjos vão cantar amanhã. E o ofertório, já foi dito aí, proposto, é o material de higiene pessoal, né? Estamos lembrando, a camisa ainda tem? Acabou, camisa não tem mais, quem desejava. Mas a bandeira tem muita ainda, né? Então, a bandeira da festa, que todas as famílias vão adquirir para colocar na porta, para quando a procissão passar, ter com a bandeira na porta, na janela. E como nós ainda não sabemos por quais ruas a procissão vai passar, todos os jacuipenses são convidados a comprar a bandeira, né? Quem já pensou, não compra e a procissão passa por lá? Então, todo mundo está convidado. Um custo de R$20, está muito bonito, adquira a sua aí na quermesse, né? A gente convida todo mundo para a quermesse, né? O celebrante de amanhã é o padre Albino Tiago, nosso provincial da congregação vocacionista, que vai estar celebrando conosco o dia de amanhã. Dom Hélio, mais uma vez, muito obrigado, né? Eu sempre digo que quando o bispo vem às nossas comunidades, à nossa paróquia, à comunidade religiosa, é sempre um momento de alegria, porque a gente estreita esses laços da comunhão entre o pastor, o rebanho, nós que estamos aqui servindo nessa paróquia, né? A congregação que serve a essa paróquia.
Então, esse momento de alegria, de encontro, eu creio que a gente fica mais feliz e mais animado na vocação para continuar o caminho, né? Então, nosso muito obrigado, Noélio, pela celebração de nossa festa nesse dia de hoje. Já estão pedindo para falar um pouquinho o dia 8. Ainda recordo que todos os dias, às 6 da manhã, nós temos aquele momento devocional, aquele momento mariano aqui na Matriz. E tem muita gente participando. Então, vamos aproveitar ainda esses últimos dias. Todos os dias, 6 da manhã, estamos aqui com o momento mariano na Matriz. Para o dia da festa, então, nós teremos uma missa às 9 horas, estão chamando de missa dos devotos. Eu até brinco que toda missa é dos devotos, mas essa diz que é intitulada Missa dos Devotos, 9 da manhã, e terá uma carreata que vai sair lá da casa dos coordenadores da comissão, né, Hugo e Joana. E como os coordenadores nesse ano moram na metade do caminho de Coité, né, então não poderia ter procissão de lá, porque aí era demais, né? Mas aí nós vamos fazer a carreata saindo da casa de Hugo e Joana às 8 horas, para estarmos aqui às 9 para a celebração da Eucaristia. Às 15 horas, nós temos aquele momento das consagrações gerais, consagrações à Nossa Senhora, as pessoas que desejam se consagrar à Nossa Senhora, vamos estar aqui na Matriz. E às 16 horas, teremos a missa de encerramento lá no Ginásio de Esportes. As pessoas, padre, mas é tão bonita a missa na igreja, e é mesmo, né? Sobretudo que a gente tem esse laço afetivo. Mas nós sabemos que o nosso espaço é pequeno, então nós vamos celebrar no Ginásio de Esportes para acolher e acomodar mais as pessoas. Então, às 16 horas, terminando a missa ali no Ginásio de Esporte, a gente sai com a procissão pelas ruas da cidade e vamos encerrar, sim, aqui na frente da Igreja Matriz, com a bênção do Santíssimo Sacramento, o programa para o dia 8, dia da nossa festa de Nossa Senhora da Conceição. Ah, Maciel é o que vai lembrando tudo. Estão dizendo que tem um bingo de um garrote, e esse bingo já está sendo vendido às cartelas, então adquira a sua com antecedência, né? Porque depois é só aquele sorteio rápido no dia da festa, no encerramento. Tem sorteio hoje? Vá logo, diga. Mil e quinhentos. Agora o ganhador será contemplado com a consulta com a nutricionista. Agora vamos ver outra pessoa. Padre Anival. 1583. Chama o. Tá? Tá aí. Agradecemos a Lave Cream, que está dando uma consulta com a nutricionista. Agora sortearemos uma armação mais um exame de vista da Ótica do Trabalhador. 1590. Tá vindo.
Maria da Barra. Vamos concluir com a bênção e a festa continua. Terminando aqui a celebração, continua a festa lá fora e amanhã até o dia 8. Então, votos de uma feliz continuação de festa. Aproveitem, chamem outras pessoas para que possam experimentar também as realidades de Deus. Assim, com a Mãe de Jesus, com Maria, seremos igreja em missão. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Obrigado pela acolhida, aos padres, à comunidade, obrigado pelo presente. Uma feliz festa para todos. Ide em paz. Viva Nossa Senhora da Conceição! Viva nossa padroeira! Viva Jesus Cristo! Viva a Igreja de Deus! Nossa Senhora Imaculada Conceição.
agraciada, cheia de luz, nossa santa paz.